Momento importante, estava muito ansioso e graças a Deus hoje pude fazer meu primeiro gol com a camiseta do São Paulo. Foi um gol estilo artilheiro, né? Estilo camisa 9, mas que eu, sempre que puder fazer os gols, né? Botar, fazer ali para ajudar o São Paulo, eu vou estar fazendo.